Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, esse vídeo eu gravei no domingo. Domingo eu acordei às 6 horas da manhã, gente, e comecei a organizar a casa, porque meu marido tinha mexido aqui no sábado, né? E daí eu não terminei de limpar a casa no sábado, pois eu precisei, né, ir no mercado. Aí eu cheguei, guardei as compras, limpei os quartos, o banheiro. E acabei, né, me atrasando e ficou muito tarde, gente. Eu tava muito cansada e acabei que não dei conta de terminar tudo. Aí tinha ficado essa situação aí a minha casa, gente. Aí eu acordei cedo no outro dia para poder pegar firme e limpar tudo, porque às 10 horas da manhã nós saímos para ir na casa da minha irmã, que mora em outra cidade, gente. Aí eu ia levar minha irmã mais nova também junto. E daí por isso que eu precisei me apressar bastante para poder, né, chegar lá cedo. Que daqui da minha casa até a casa da minha irmã é quase 1 hora de carro, gente. É bem longinho. E, então, daí eu já ficou só a cozinha, né, para mim poder limpar. Mas mesmo assim, gente, tinha bastante louça, como vocês viram. O chão tava bem sujo, gente. E eu preciso limpar a janela. E eu não consegui limpar a janela. Essa parte do vídeo, gente, ficou um pouquinho escura por causa da claridade. Eu até tentei fechar a janela, mas acho que piorou até mais a imagem aí. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Vai ser um vídeo bem breve, né? Ele tá com quase 8 minutos aí de gravação. Na hora ficou bem escuro, gente. E eu preciso dar um jeito de colocar alguma coisa nessa parede, pessoal. Senão vai marcar tudo. Tá começando a ficar tudo manchado já. Não tem o que faça, gente. Como meu marido passou uma mão só de massa corrida, aí tá qualquer coisa que cai ali, tá sujando bem fácil. Mas então é isso, meu povo. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Então, fique aí com a Tati, né? Num domingão de manhã cedo, limpando a casa. Beijo, pessoal. Fique com Deus.
Parabéns! Aí sim, não! Meu Deus do céu! Você não fez uma coisa dessa? Você não fez uma coisa dessa! Não! Você não fez uma coisa dessa! Não! Não!